get superpowers? Saudações netopebóticas, sejam tão bem-vindos aqui ao meu canal do YouTube. Estamos então aqui disponível o pacote da líder da equipa de metal. Ou seja, pessoal, esta skin, este pack vai substituir todos os outros do Salvo-Mundo. E é então a nova entrega que a Epic Games deu ao Salvo-Mundo. Já não é possível farmar V-Bucks e muito menos usar os V-Bucks de um modo, no modo Battle Royale e os cosméticos. Portanto, há muito alvoroço em termos deste, em volta deste assunto. O que é certo é que este pack agora saiu, custa 20 euros. Eu já tenho o Salvo-Mundo, não sei por que razão terei que comprar para adquirir este skin. Portanto, supostamente vou adquirir skins, bem, e cenas do género. Portanto, é um pack que vai então dar acesso ao Salvo-Mundo. Para quem já o tem, não percebo porque é que isto custa 20 euros, é o que eu estava a dizer. Realmente estava aqui à espera de receber a skin, receber os desafios, etc. Mas pronto, o Salvo-Mundo para muita gente desapareceu, morreu, terminou. E a falta de conteúdo que a Epic Games vai trazer então ao Salvo-Mundo, a este modo de Fortnite, é muito reduzido para quem já está com 900 dias ou mais até deste modo de jogo. E com as alterações todas que vão entrar em vigor, não sei como é que isto vai dar. A comunidade está a tentar que é pequenos volta atrás na palavra. Eu agora vou só aqui ao nosso modo de jogo, aqui ao modo Battle Royale, para ver se recebo alguma coisa, porque realmente eu já tenho o Salvo-Mundo, não é? Não entendo porque é que não tenho direito à skin. Mas também tem um pack promocional, não é? Que realmente dá também direito. Supostamente está aqui também nós de itens. Aqui na parte dos V-Bucks, não, só mesmo no Salvo-Mundo. Portanto, vamos então ver o que é que eu traz. Pronto, eu vou voltar aqui ao Salvo-Mundo mesmo. Isto realmente é um pouquinho confuso. Porque se eu já tenho este modo de jogo, devia ter acesso às coisas, percebem? Mas não, é um pack promocional, custa 20 euros, bem fixe, traz um monte de cenas, mas é mais para o Salvo-Mundo, percebem? Portanto, não se percebe, é uma. Só meter aqui no ecrãzinho. Também pode acontecer que depois do novo update esteja então disponível. Temos aqui este pack. Isto basicamente é aço frio, coração quente. Este é um pack com o nome de Metal Team Leader Pack, ou pacote da Líder Metal, que tem e dá acesso então à campanha, pronto, Salva-Mundo, não é? Vocês já conhecem, muita gente conhece, muita gente usa para ganhar V-Bucks. Temos também o Herói Líder de Equipa Metal, plano da arma Papai Urso, traje líder da equipa metal, que dá para usar então no Battle Royale e também no modo criativo, não é? Portanto, é a skin, além do herói que traz para a campanha do Salvo-Mundo, vai trazer a skin, a própria skin transforma-se numa skin para o Battle Royale em modo criativo. Ou seja, é uma coisa diferente, já que eles estão a separar os modos de jogo. Depois traz também um acessório para as costas, laço do aviso, disponível também no Battle Royale em modo criativo. E o desafio, líder da equipa metal, que dá para ganhar até 1000 V-Bucks, 500 vales de raio-x e uma lhama de esconderijo lendário dos trolls ao concluir tarefas então diárias no Salvo-Mundo. Portanto, as recompensas serão também concedidas ao concluir a missão de defesa do escudo anti-tempestade da base inicial 1 na campanha Salvo-Mundo. Portanto, obrigam o pessoal a comprar este pack que custa 20 euros, e quem já tem este modo de jogo basicamente
devia ter acesso a isto. É a minha opinião. Não sei o que é que ia dizer mais disto. Isto está nas trends do Twitter, como reclamações. A própria comunidade do Battle Royale em relação ao Salve o Mundo na Reddit foi fechada porque havia muita gente a reclamar disto, não é? Porque, epá, não se percebe realmente. E está aqui então uma crisezinha da Epic Games com as comunidades de Fortnite. Entretanto, pronto, se queres esta skin, vais ter que largar 20 paus. É isso. Fiquem bem, joguem muito. Não se esqueçam de ativar o sininho. Não se esqueçam de equipar aí, partilhar aí também. Comentar esta situação de salvo mundo. Este modo que até muitas vezes é melhor que o próprio Battle Royale, que é um modo competitivo. E tem uma história porreira e muitas coisas diferentes que nos possibilitam então criar personagens e ver personagens que são conteúdo que estará então dentro do Battle Royale nos próximos anos. Mais uma vez, obrigado. NetWeb is off. Arrasem.